Prezados diretores. A ABMIP gostaria de agradecer o trabalho desenvolvido pela Anvisa, sob a liderança da segunda diretoria e também pela Sebres, para a atualização de um tema tão importante para a agência, para o setor produtivo e principalmente para a sociedade como um todo. Com a publicação da RDC 47 em 2009, a Anvisa estabeleceu importantes regras para tornar as bulas dos medicamentos mais objetivas, com conteúdo adequado para cada público, o profissional e paciente, e principalmente com uma linguagem menos técnica, uma das principais demandas da população. Passados 11 anos desde a sua publicação, a Anvisa tem agora uma grande oportunidade para atualizar o marco regulatório de bulas, para acompanhar o cenário onde o acesso à informação foi ampliado de maneira considerável, principalmente em relação ao uso da internet pela população brasileira. De acordo com uma pesquisa realizada pelo Ibope, apenas 34% das pessoas no Brasil em 2008 eram consideradas usuárias de internet. 11 anos depois, em 2019, esse número mais do que dobrou, chegando a quase 75% da população. Promover a utilização de bulas em outros formatos, como o digital, pode representar um importante avanço para facilitar o acesso da população a informações sobre o uso correto e seguro de medicamentos, principalmente quando pensamos nos medicamentos isentos de prescrição. Novos formatos de bula podem significar também uma oportunidade para a minimização de impactos ambientais e a adoção de práticas mais sustentáveis. Durante o período de consulta pública, a ABMIP se compromete a trabalhar com seus associados para aperfeiçoar a proposta que está sendo aprovada hoje, sempre tendo como foco o fortalecimento de ações relacionadas ao autocuidado e ao uso racional dos MIPs pela população brasileira. Muito obrigado.